Meu nome é Lucas Pisani, tenho 22 anos, sou de Salvador, Bahia, trabalho como cantor. Eu nasci numa vilazinha de pescador, tem menos de 2 mil habitantes. Sou filho único, assumi responsabilidades muito cedo, tá cuidando de casa, tá fazendo comida. E quando eu consegui levar minha mãe num show meu, quando eu vi ela no meu show pela primeira vez, meio que validando o meu sonho, meu coração se encheu de felicidade. Sou um pé rapado, preciso vencer a vida. Aquele cara que deve aluguel, que tá na correria, tá suando muito, que é muito verdadeiro com o que faz. Meu nome é Denisiane Ferreira, tenho 29 anos, sou fisioterapeuta, eu fui atleta e hoje eu jogo futebol e futebol. Não sei de onde minha mãe tirou isso, Denisiane, e a minha irmã gêmea chama Denisiane, então ela conseguiu estragar os dois nomes de uma vez. Eu venho de uma família muito humilde, a minha mãe ela é faxineira, meu pai é operador de máquina, o que eu puder fazer para retribuir tudo que eles fizeram para mim, sabe? O nascimento do meu filho transformou assim como uma mulher. Segunda, depois de Terra e Paixão, estreia o BBB 24. O BBB, eu acho que ele vai me entregar algo que eu mereço. Nos próximos intervalos de Vale a Pena Ver de Novo, você conhece mais participantes.